Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, discutimos hoje dois projetos de lei que visam consagrar a terça-feira de Carnaval como feriado nacional obrigatório, um do PAN e outro do PEV. Este tema não é novo nem é nova a posição do Partido Socialista. É ampliamente reconhecido por todos que o Carnaval é uma festividade importante para os portugueses, seja por motivos culturais, sociais e até económicos. Representa, do ponto de vista cultural, um ritual de renovação da vida comum de um povo que, ao longo dos séculos, celebra em clima de festa e de exaltação. Tais manifestações representam, do ponto de vista económico, uma oportunidade que os atores económicos, sobretudo os setores do comércio, da restauração e do turismo, têm sabido aproveitar, adaptando-se às necessidades dos seus clientes e dos consumidores. Do ponto de vista social, esta festividade pagã é um momento de revitalização das comunidades, onde a atividade festejada sendo mais uma oportunidade de reunião e de lazer, de tal modo que a atividade das escolas é interrompida de modo a proporcionar não apenas uma pausa para as avaliações, mas também para o desfrute pelas famílias de um curto período de férias. A sublinhar a importância desta festividade é de realçar o reforço por parte do Estado do dispositivo de segurança montado todos os anos pela GNR, quer nas estradas, quer nas localidades onde se realizam cursos de grande dimensão que exigem particular atenção quanto à segurança das pessoas. Neste caso, trata-se de funcionários do Estado que estão ao serviço em dia de descanso dos portugueses. Em face desta realidade, bem descrita pelos partidos proponentes dos projetos em apreço, o Estado, seja na administração central, seja na administração local, tem optado por conceder aos funcionários uma tolerância de ponto na terça-feira de Carnaval. Esta fórmula tem permitido que a celebração do Carnaval se realize, não prejudicando as dinâmicas culturais, sociais e económicas já enunciadas. Note-se que o Governo anterior não só não o fez, como eliminou outros feriados de enorme relevância social e cultural, como são o exemplo o 25 de Abril ou o 1º de Maio. Situação que o atual Governo reverteu, repondo assim a dignidade que essas datas impõem na sociedade portuguesa. Por outro lado, o Código do Trabalho prevê que este dia, como feriado facultativo, bastando para isso um acordo entre os trabalhadores e a entidade patronal, e são diversos os instrumentos de contratação coletiva que consideram este dia como um feriado para os trabalhadores por eles abrangidos. A concessão de tolerância de ponto é a manifestação clara do reconhecimento por parte do Governo da importância desta festividade. Deste modo, o Governo do PS cumpriu com aquilo que se comprometeu no seu programa do Governo contra a vontade da direita e procedeu à reposição dos 4 feriados obrigatórios suprimidos pelo Governo anterior, acautelando direitos adquiridos pelos portugueses e respeitando a dignidade da democracia e dos valores nacionais, disse. Muito obrigado.